deixar a frente lá para rapaz ficar longe. Tá, peraí. Thank you.
Zé, tu tem que sair pra fora um pouquinho. Senão ele não vai tirar. Ela vai indo, ó. Aqui só tá um montão, acho que eu vou tirar lá embaixo. Não, mas o carro tá pressionado. Eu tirar aqui, o carro tem que tirar primeiro, cara. E a corda, onde é que tá? Não.